Os torcedores do Corinthians foram críticos ao analisar individualmente as atuações dos jogadores no, na Arena, em Itaquera, pela 26ª rodada do Campeonato Brasileiro. A discrepância de avaliações do melhor e do pior prova isso no quadro Notas da Torcida, aqui do No Entendimento dos Internautas Alvinegros. O melhor jogador do Corinthians em campo foi Matheus Vital, com nota 6.4. Ele acabaria substituído por Pedrinho aos 18 minutos do segundo tempo, naquela que foi a primeira alteração do técnico Jair Ventura no jogo. Cabe ressaltar que Vital foi novidade do próprio treinador para o duelo. O jovem meio-campista ganhou vaga de Roger e causou mudança no esquema tático, agora sem centroavante. Por outro lado, vale destacar a péssima atuação de Danilo Avelar no Entendimento da Fiel. O lateral esquerdo recebeu nota 1.7, destoando dos demais corintianos. Ele só não foi pior avaliado do que o árbitro Eduardo Tomás aqui no Valadão, que amargou 0.8 muito em função do gol irregular, quadruplamente impedido, validado para o Internacional. O Corinthians volta a campo na noite desta próxima quarta-feira, contra o Flamengo, na Arena, em Itaquera, pelo jogo de volta das semifinais da Copa do Brasil. Titulares avaliação média, 5.8 avaliações recebidas, 882 avaliação média, 6.2 avaliações recebidas, 873 avaliação média, 6.1 avaliações recebidas, 869 avaliação média, 6.2 avaliações recebidas, 863 avaliação média, 1.7 avaliações recebidas, 907 avaliação média, 5.4 avaliações recebidas, 862 avaliação média, 5.7 avaliações recebidas, 866 avaliação média, 4.1 avaliações recebidas, 868 avaliação média, 5.8 avaliações recebidas, 858 avaliação média, 6.4 avaliações recebidas, 868 avaliação média, 4.6 avaliações recebidas, 862 reservas avaliação média, 4.4 avaliações recebidas, 847 avaliação média, 3.8 avaliações recebidas, 841 avaliação média, 2.7 avaliações recebidas, 823 técnico avaliação média, 5.3 avaliações recebidas, 842 árbitro avaliação média, 0.8 avaliações recebidas, 794 total de votos, 13.725.